Vitória Souza. Já estamos falando sobre Vitória Souza há algum tempo aqui nesse canal. Dessa vez eu quero mostrar algo muito sério aqui, meus amigos, irmãos. Eu quero relatar algo aqui, mostrar, trazer vídeos a você sobre o que aconteceu, sobre o que ela está fazendo. O que você verá aqui hoje te deixará impactado. Eu sei que muitas pessoas já perdeu, na verdade, a esperança. Já perdeu vontade de ir à igreja por causa disso que está acontecendo. Mas o que eu vou te mostrar aqui não é para te desanimar, não. Pelo contrário, você tem que se animar em buscar a palavra de Deus para que essa situação venha mudar de uma vez por todas. Porque, como diz o ditado, em terra de cego, quem tem um olho é rei. Enquanto muitos estão fugindo da igreja, estão fugindo da presença de Deus, chega pessoas como Vitória Souza, bagunçando tudo, bagunçando o coreto. E milhões aplaudindo, sabe por quê? Porque muitos não estudam, se fazem de desentendido. E não há quem pregue a verdade. Se existe, existe poucos que se pode contar em dedos das mãos. Eu quero mostrar um vídeo a você aqui hoje, mas espera aí. Mas antes, seja bem-vindo a esse canal. A sua presença aqui é o meu maior prazer. Eu fico feliz em te ter aqui. Deixe seu joinha. Dito isso, Vitória Souza, uma das pessoas mais comentadas aqui no meu canal. Sempre falei dela e estou falando ainda. Porque acontecem coisas mirabolantes que eu tenho que trazer aqui. Vitória Souza, a menina que prega em supostas parábolas, trazendo objetos inusitados como referência da sua pregação. Mas dessa vez, eu quero trazer um compilado de revelações. Eu quero que você veja isso aí agora. Tira o sapato, tira! Marcha, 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 marcha! Marcha, marcha, marcha! Marcha, marcha! Marcha, marcha aqui, ó. Vai! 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 Eu me entrego a chave dessa cidade! Para a mão morrer de volta! Eu me entrego a chave de volta! Olha pra alguém que tá do teu lado e fala pra ele: quem te ama, mas quem te odeia, não quer te ver nem pintar de ouro. E quando eu olhei pra ele, Deus falou pra mim: quem ama, ama, mas o que tem de líder que odeia ele? Meu Deus! O que tem de líder que ora, faz oração contrária pra essa obra parar? Verdade. O nome dessa igreja foi até uma encruzilhada para ela fechar. Deus falou para mim: mas fala para ele que ele vai ser convocado para uma reunião. Porque eu vejo o nome deles dois: Nadanando, Blerick e Amandawa. Na Câmara Municipal. Aí eu vou falar. Porque Deus falou pra mim que o sonho que nasceu no coração do pastor Bruno não é dele, nasceu no coração de Deus. E quando ele
eles tiraram o sapato, Deus deu um comando. A partir do momento que eles pisaram, eles tomam posse da cidade. E Deus falou para mim assim, ó, fala para eles que a fé e a perseverança deles tocou o coração de Deus. Manarácia. Ah, Isabela também. Quem é tua filha também? Isabela. Quais nomes que eu falei? Rebeca e Isabela. Quais nomes que eu falei? Rebeca e Isabela. Grita mais uma vez, quais nomes que eu falei? Rebeca e Isabela. Porque enquanto a Diana ora, eu volto pra fazer. Eu volto. Ai, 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 ai. Abre a boca pra adorar, pelo amor de Deus. Eu olhei pra você e o Espírito Santo começou a falar comigo. Quando eu te olhei, eu vi uma comitiva de anjos te acompanhando. E eu falei para Deus, Deus, por que uma comitiva? Não poderia ser só um? Por que comitiva? Aí Deus falou assim para mim, porque Satanás sabe o tamanho da promessa, e é por isso que ele tenta 24 horas acabar com o projeto. Quando você menos espera, as coisas estão tudo caminhando para dar certo, acontece um imprevisto. É ou não é? É desse jeito. Levar, quebrar, o anerras. Acontece um imprevisto, você acaba não entendendo, você fala, meu Deus. Só que Deus falou assim pra mim, fala pra ela que nem todo imprevisto é algo ruim. Meu Deus. Deus falou pra mim, eu dei um livramento pra ela, muito grande. Meu Jesus. De levar que plaramanda que é o avácia. Quando eu olhei pra você, eu tive uma visão totalmente diferente. Porque ao invés de eu olhar pra ela e ver uma luz, ou eu ver algo legal, eu vi ela dentro de um caixão. Meu Deus. Eu vi ela dentro de um caixão. Deus falou pra mim, eu dei livramento de morte pra ela. Ainda bem que eu te sustento e cuido da tua saúde. Porque Deus falou pra mim que se ele não fosse o teu médico, você não estaria aqui hoje. Se ele não fosse teu médico e não cuidasse de você, você não estaria aqui hoje, mulher. Te dei livramentos e livramentos. Só que Deus falou pra mim assim: fala pra ela, Vekelva, Levi que mandou Lebidalva. Você sabe por que tu não desceu a sepultura? Porque Deus te chamou pra cuidar. Você que Deus tem na vida do Renê é maior do que ela imagina. A promessa que Deus tem na vida do René é maior do que ela imagina. Quê? Meu filho chama René. Como que chama teu filho? Eu tenho um filho ressurreto chamado René. Se você, irmão, se a revelação fosse pra você, você estaria adorando. Será que você pode levantar a mão e dizer? E poderoso. Não, peraí. Só que eu preciso falar pra ela que Deus precisa tocar no Alessandro. Você tem? Você tem crédito? Tem como ligar? Então liga pra ela agora que eu tenho uma revelação pra ela. Levanta a mão pra adorar que Deus tá aqui hoje. Camila, uma moreninha. Não, peraí. Só que eu preciso falar pra ela que Deus precisa tocar no Alessandro. Ô, glória! Só que eu preciso falar pra ela que ela tem pedido pra Deus visitar o Alessandro. E quem é o Alessandro? Liga pra ela, você vai falar pra ela da revelação. Fala pra ela do milagre que Deus fez. E não se preocupe. Não se preocupe porque Deus sabe de todas as coisas. E pra você saber que Deus está aqui, Deus falou assim pra mim, fala pra ela que tem alguém que se atende por Taliane. Só Deus sabe quando você entra naquele quarto. Só Deus sabe o tanto que teu coração tá magoado. E esse coração quer morrer. Oh, esse coração quer morrer. Mas Deus está dizendo, tu
tudo tem o seu tempo. Essa dor não é pra sempre. Calma, porque vai passar. Não vai precisar, não, tomar aqueles remédios, não, porque hoje eu te dou um livramento. E Deus está dizendo pra você: não vai morrer, eu trago vida pra você. Não vai morrer, a depressão não vai matar você. E não vai morrer, eu trago vida de volta pra você. E Deus está dizendo: não se preocupa, não, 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 não. Sabe por quê? Ó, ela entrou igual ela tá aqui, caída no chão. Mas Deus me trouxe aqui pra te dizer: não se preocupa, porque eu te estendo as mãos e te levanto hoje. Eu te levanto hoje. Eu te abraço. Eu te abraço, filha. Eu vim pra te dizer: não vai morrer. Sabe por quê? Porque quando você chorar, Deus está dizendo, fala pra ela, que quando eu chorar, canta, eu vou me lembrar que até aqui tua mão me sustentou. Eu digo, digo a minha alma: ei, filha, espera em mim, espera em mim. Essa dor vai passar. Eu tô curando o teu interior hoje. Só Deus sabe a vontade de morrer que você tava, moça. Só Deus sabe a vontade de cometer um suicídio que você tava. Você chegou aqui e falou: Deus, eu não aguento mais, Pai. Você falou para Deus alguns minutos atrás. Você falou: Deus, eu não aguento mais. Você disse: Deus, eu precisava tanto de um abraço, porque eu me sinto sozinha. Cadê aqueles amigos? Me abandonaram. Eu confiei demais e traíram a minha confiança. Pegaram o teu coração e pisaram nos teus sentimentos. Mas eu estou dizendo para você: fica tranquila, porque eu estou te abraçando hoje, eu estou te renovando. Sabe por quê? Porque Deus falou: Vitória, fala para ela que ela é amada, que ela é linda, que ela é guerreira. E para ela parar de ficar se comparando. Para de se comparar, porque você é minha imagem, é minha semelhança. E eu te chamei, eu te chamei, eu te amo, eu te amo, eu te abraço hoje. Volte a sonhar, volte a sonhar, porque talvez o teu plano pode se frustrar, mas os sonhos de Deus não se frustram na sua vida. Receba esse abraço como um abraço do Pai. Você sabe qual que é o maior vencedor da vida? Você sabe ou não? Sabe ou não? Sim. Sabe? O maior vencedor da vida é aquele que passa por todos os processos e chega onde ele quer, sem precisar pisar em ninguém. E sabe por que que hoje você está aqui? Porque Deus falou para mim que você passou por muitas situações na sua vida, que você olhou para situações e só Deus sabe como foi difícil para você. Sabe por quê? Porque quando você precisou disso, soltaram a sua mão e te deixaram sozinho. Só que você suportou. É por isso que podem te chamar de tudo, só não podem te chamar de fraca. Porque você suportou tanto. Mas sabe o que Deus está dizendo para você? Continua sendo você. Continua suportando tudo isso. Eu sei que está difícil, mas não precisa retrucar, não. Não precisa discutir, não. Você é forte. Você é forte. Continua alcançando o teu objetivo sem precisar humilhar ninguém. Sabe por quê? Porque Provérbios 15:33: a arrogância precede a queda, mas a humildade precede a honra. Se prepara, porque Deus falou para mim: aquele abraço de pessoas de perto que você precisava, porque quem te abandonou não é quem você conhece, é pessoas de perto.
Deus falou para mim, eu te dou hoje. Eu te abraço hoje. Porque quando você estava naquele quarto, não tinha ninguém ali para te abraçar. Mas eu estava dizendo, sinta o meu abraço, porque eu cuido de você. Pois bem, você viu que algumas revelações são tão absurdas, algumas coisas que aconteceu que você viu foi tão absurdo. Por exemplo, é colocar todo mundo para pular, marchar em cima do palco aí e tal. E outra, uma das mais absurdas que eu achei, é ela colocar, ela ler o nome da pessoa no telefone de uma outra pessoa e revelar o nome da pessoa que ela mesmo leu. Isso é um absurdo. E o que eu quero com esses vídeos é dizer o seguinte: igreja, cuidado com o que vocês escutam, em quem vocês acreditam, em quem vocês colocam a sua confiança. Porque quando vocês estão de olhos fechados, acreditando em tudo que essas pessoas dizem, pregam e falam, essas pessoas estão aproveitando da sua boa fé, estão aproveitando da sua simplicidade, da sua falta de leitura, de busca, de conhecimento e sabedoria. Então busque a Deus a sabedoria, para que você não venha perecer e ser enganado por algumas profecias ou alguns tipos de pregações que não nos acrescentem nada. Esse é o vídeo de hoje. Que Deus vos abençoe.